dormir normal não, parece urso. Inverna, meu. Léo! Pô, meu! Léo! Ei! Ai, essa não, a vovó não pode acordar. Nha, nha, neném. Neném não quer naná. Se a vovó acordar, meu plano vai estragar. Ufa, dormiu. Léo! Léo! Shhh! Ei! Puxa vida, ele não acorda, viu? Pensa, mano, pensa, pensa. Ai, meu Deus. Já sei! Se ele não acordar com a minha naninha na cara, eu desisto. É um, é dois, é três e... já! Nossa, parecia real esse pesadelo. Que pesadelo, Léo? Na verdade, eu nem sei mais se foi pesadelo. Como assim? Você não sabe se você sonhou? Achei que eu tava sonhando com a Mônica. Mas depois de ver você acordada, tudo pode acontecer. Esse é meu maninho esperto. É, e eu estou certo. Que bidu que nada, é Manu na certa. Pensou que fosse a Mônica que tinha batido em você? Não, e não ri não, hein? Senão eu te devolvo essa naninha. Do jeito que você mandou, ela vai voltar. Ai, Léo, calma, deixa pra lá. Manu, Manu, pra você me acordar, só pode ser pra aprontar. Lógico, né? Pra que mais seria? Ops, quer dizer, não. Claro que não, né? Claro que não. Sei, Manu. Vamos dormir, vai. Vamos sim, mas vamos trocar de beijo. Manu, mas pode ser perigoso, a gente pode cair. Ai, Léo, se fosse a vovó falando isso, eu até aceitava. Mas você não. Nem parece o Léo que eu conheço, pô. Ah, tá bom, Manu. Como sempre, eu topo. Sempre faço tudo o que você quer, né? É, e por acaso eu também não faço não? E sem reclamar. Ai, tá bom. E como que a gente vai fazer? Ai, Léo, ajuda aí, pô. Tudo eu tenho que pensar, meu. Mas o espaço aqui é pouco. Não dá pra passar nós dois. Já sei. Eu vou ficar sentado aqui perto dessas flores aqui. Aí você pula pro berço e eu pulo pro seu. Isso, Léo. Tá vendo só como você é esperto? Puxou pra mim. Então vamos, Manu. Eu vou descer aqui primeiro. Ai, tô quase conseguindo. Vem, Manu. Agora é você. Sobe aí. Lá vou eu, hein? Ai, você podia estar aqui pra me ajudar. Mas não tem espaço. Ufa. Ai, consegui. Então vai, Manu. Pula logo pra dentro do meu berço. Ai, que lindinho esse Bruninho. Ele é lindo demais. A minha Carla. Não é à toa, né, que ele é minha Carla. Se ele é lindo desse jeito. Ô, Manu, vai logo. Você vai entrar no berço logo ou vai esperar o Bruno acordar e a mamãe vir aqui e ver que a gente tá aprontando? Ai, tá bom. Já tô indo. Cuidado, Manu. Cuidado pra você não cair em cima do Bruno. Se o Bruninho acordar, aí já era tudo. Prontinho, Léo. Você esqueceu que você está falando com a Manuela Lima? Verdade. Agora, lá vou eu. Bruninho, Bruninho, espero que quando você começar a falar e andar, que você não apronte igual essa Manuzinha, hein? Haha, olha só quem tá falando. Tô quase descendo, Manu. Tô morrendo de sono. Vamos parar de brincar, vai. Tá bom, Léo. Eu já deitei. Tô achando que a vovó fez o número 2. Tá um cheirinho aqui. Ih, pelo jeito não vou dormir. Eu vou desmaiar com esse cheiro aqui. Se vocês
vocês gostaram, ó, deixa seu like. Deixa aí rapidão. Se inscreve no canal e compartilha com todos os seus amigos. Um grande beijo e tchau, tchau. Fui!